Teleton, 24 horas de amor. Atenção, emissoras componentes da Rede da Amizade. Dentro de 10 segundos, Teleton 99. Teleton 99. Só depende de nós. Teleton, rede da amizade. Apoio Juju. Teleton 2001. Emissoras do SBT. Em 5 segundos, estará formada a Rede Nacional da Solidariedade. Atenção, emissoras do SBT. Em 5 segundos, estará formada a Rede Nacional da Solidariedade. Se der certo, eu tenho certeza que vai dar,
Nós faremos um Teleton por ano. Atenção emissoras do SBT. Em 10 segundos, estará formada a Rede Nacional da Solidariedade. Fazer o bem é bom.
partir de agora, acompanhe a transmissão ao vivo do Teleton 2016. Fazer o bem é bom. A partir de agora, acompanhe a transmissão ao vivo do Teleton 2017. Voltamos a apresentar Teleton 2017.